bom muito obrigado você que até agora ficou com a gente aqui e eu fico pensando na importância do professor como profissão no nosso país a importância que tem é uma das se não a mais importante profissão que existe no mundo o professor certo o médico é importante ele teve um professor o advogado é importante ele teve um professor também engenheiro é importante ele também teve um professor. E agora eu queria finalizar com uma poesia para vocês, professores da nossa nação, dizer que vocês são verdadeiros heróis. E muito obrigado por não desistirem dos sonhos de vocês e por também incentivar o sonho de muitas pessoas. Assim como o meu sonho também foi incentivado por diversos professores. Muito obrigado por ser minha tia. Contadora de história muito linda e amiga, cegonha risonha que anima o meu dia. Era para ser surpresa, mas você já sabia. Faz um mundo bonito quando desenha na lousa, cachorro, pai, criança é e uma bela moça, heroína de avental, cabelo preso e mão pó, na guerra incessante por um mundo melhor que me ensinou a ler, que me ensinou a escrever, é mão na minha mão porque o ó não é e é. Essa é para você se lembrar, obrigado, de um aluno levado. Eu era o Souza, o Tiago, e não passou batido o aluno aqui, viu? Todo professor que educa meu Brasil. Pra minha heroína de avental, minha heroína, pra minha heroína de avental. Muito obrigado.